Dadá, mestre Jair Bala e Serginho, além dos outros componentes da bancada democrática, né? O Fael, o Toledo e o Vibrantinho, participaram durante esse ano de várias e várias reportagens, né? Principalmente na reta final, em dezembro, muitas matérias solidárias, né, Dadá Maravilha? Solidárias. Emocionantes, né? Mas sempre tem o outro lado. As câmeras, as lentes indiscretas do Vandercy, do Zé Geraldo da Silva, flagraram momentos, e do Amir também, flagraram momentos, como direi, hilários. Vamos ao gol contra especial de fim de ano. Segura essa bancada. Gente, nem te falar duas vezes. Na comunidade Mães e Filhos de Itaúna, olha só. Jair. A pizza das crianças e das mães. Que isso? Não, ia estar desprendendo. Não, tudo bem comer, mas falar de boca cheia e fala é brincadeira. Você está cornetando o Cruzeiro, sou Cruzeiro. Mas o Cruzeiro está jogando bem hoje? Eu sempre tô atacando, não converso com a atacando. Foi Mariana, né, Mariana? Vibratinho no campo jogava meu time aí, ó. Ó, Vibratinho, chama aí. Vibratinho, meu amor de Deus. Ó, Vibratinho. Olha quem que aparece. Ó, Vibratinho, olha quem vai aparecer. Tá atacando, rapaz. Agora vem cá, vem. Quando você fala mal do meu Cruzeiro? Não, eu jamais falei mal do seu Cruzeiro. Falou mal mesmo, falou e jamais. O SBT, o jamais falei mal do seu Cruzeiro, rapaz. Não, que isso, jamais falaria mal do seu Cruzeiro. Mal freguês meu, vou falar mal. Que bonito do Vibratinho. Dá um abraço no Vibratinho, dá um abraço. Ela tava bem. Quantas o senhor já tomou hoje? 10 milhões de... 10 milhões. 10 milhões, eu senti. 10 milhões, 10 milhões. Vai, deseja. Opa, deseja. Deseja não, deseja. É, gol contra, né? Vai, deseja. Deseja não, deseja. É, gol contra, né? Quer casar? Quer casar? Não, quer não. Nem com o Dadá? Não, Dadá é gente boa, mas deixa ele no futebolzinho dele lá. Ele faz muita graça pra nós. Nada, Dá. Mais um lume na minha vida. Ah, Dá. Tá de olho, negão. Nossa senhora, Dá. Ô, Vibrantinho, não é possível. Os dois estão solteiros, né? Amanhã não quis. Coisa feia. E até com a cara de alegre. O amor é lindo. Isso é uma amizade tão grande entre os cruzeirenses, atleticanos e americanos da bancada democrática, que extrapola qualquer coisa. Não, mano, também extrapola. Não, eu não chego. Nem tanto, mestre, nem tanto. Nem tanto.